Sejam bem-vindos a mais um tutorial aqui do canal. Eu sou o Dorton Tutoriais e hoje eu vou mostrar para você de como criar o seu efeito fazendo essa cinemática de cores, essa transição legal e também criar o efeito cinematic sem precisar baixar nada, usando somente esse aplicativo sensacional que eu estou usando, KineMaster. Só avisando a todos, esse KineMaster que eu estou usando aqui é o 4.13.2, é a nova versão. Então muitas pessoas estão perguntando: poxa Dorton, eu baixei meu KineMaster, mas não estou conseguindo acessar aos efeitos de transição da loja. Os efeitos vocês vão ter que baixar de novo, e só pode baixar com Wi-Fi, beleza pessoal? Com sinal de internet, para você fazer de novo o download de todos os efeitos da loja. Agora, se você passou por aqui pela primeira vez, está assistindo esse vídeo aqui, não se esqueça de se inscrever e também ativar o sino de notificações para você receber todos os nossos tutoriais em tempo real. E também não se esqueça de ir lá visitar o nosso segundo canal, que está aqui na telinha para vocês, e conhecer um pouquinho das nossas prévias, dos nossos bastidores, que eu irei postar lá para vocês. Legal? Tem muita coisa legal lá também. Então vamos embora para o nosso tutorial, sem mais perda de tempo. Sinal de mais 16.2.9, pessoal. Olha aqui, vocês vão assistir comigo, ó. Tá bem lento, mas está com as cores normais. O que que a gente vai fazer para a gente criar o nosso efeito? Seleciona o vídeo por inteiro. Vamos lá na primeira opção, nos três pontinhos. E vamos na segunda opção, duplicar camada. A gente vai duplicar esse vídeo. Do lado da ferramenta tesoura, você vai selecionar essa opção, essa dividir ecrã. Do lado de off, vamos selecionar e colocar em tela cheia, galera. E vai no Vzinho. Agora a gente vai colocar aqui numa parte do vídeo que eu quero transformar ele colorido. Vou selecionar aqui, ó, tá? Na parte de baixo, aliás, você vai na parte de baixo e vai cortar. Seleciona aqui a parte que você quer cortar, que geralmente é a parte do início. Então você vai aparar à esquerda do indicador de reprodução. Então daqui para trás ele vai aparecer todo colorido, legal? Aqui na frente ele vai ficar com uma cor diferente. Vocês vão ver o que eu estou falando. Seleciona o primeiro vídeo. Vocês vão agora procurar aqui a nova opção que tem nesse KineMaster, que é o ajustamento. Então aqui no efeito ajustamento, você vai alterar o brilho, vai colocar para baixo, geralmente tudo para baixo. Olha, vai modificar tudo aqui. Deixa até a intensidade para baixo e vai no Vzinho. Olha lá o que é que vai acontecer. Ele vai ficar em preto e branco. Se você quiser alterar mais, é só vir aqui, ó. Seleciona ele, vai em ajustamento. Quiser modificar mais um pouquinho, colocar mais um pouco de brilho, saturação, aqui fica a seu critério, tá pessoal? Essas quatro opções, mexam só nelas para vocês verem o que é que pode acontecer e como vai ficar a sua edição. Fez isso, vai no Vzinho, tá? Olha, vai ficar com praticamente sem cor nenhuma. Assista se é isso mesmo que vocês querem. E após terem feito isso, agora é muito simples. Seleciona aqui a camada do segundo vídeo que a gente colocou, já apareceu aqui no início colorido. Vai em aproximar a animação e vocês vão procurar aqui o efeito, ó, do lado direito. Vocês podem colocar limpar à direita, pode colocar limpar à esquerda. Eu vou colocar esse limpar à esquerda que ficou da hora. E embaixo aqui tem um tempo que você pode estar utilizando. Aqui está em um segundo. Você pode colocar em até 3, pode até colocar em mais. O tempo aqui embaixo fica disponível de acordo com o tempo de vídeo que você vai colocar. Então se for um vídeo muito grande, ele vai disponibilizar um tempo maior de transição. Se for um vídeo muito curto, ele vai disponibilizar um tempo menor da transição. Isso aqui vai ser de acordo, essa opção vai ser de acordo com o tamanho do vídeo de cada um de vocês. Então fez isso, pessoal, já ficou diferente. Eu vou no Vzinho e vou assistir para ver como tá. Depois aparece a cor natural. Então é isso que eu quero. Ficou da hora. Olha aí de novo. E você pode aplicar e fazer isso em todos os seus vídeos, beleza? Use a sua criatividade. E para aplicar o efeito cinematic, agora é muito simples. Vai em camada, bem fácil, sobreposição. Aqui eu já tenho salvo no meu aplicativo, mas eu vou explicar o passo a passo para você ir lá. Você vai baixar na loja quadros cinematográficos. Caso você não tenha, vem aqui, ó. Tem que estar com a internet conectada, tá pessoal? Ganhe mais.
Então vocês vão vir aqui nessa barra de rolagem, vão colocar aqui nessa opção do coraçãozinho, que é interposição. Aqui nessa opção tem animação e stickers. É só selecionar stickers e o cinematic frame, e essa opção aqui, ó, que são quadros cinematográficos. É só você selecionar aqui. O meu já está instalado, clica aqui em instalar. Ele vai instalar, você vai voltar lá. Vou fechar aqui, quadros cinematográficos. E aqui você pode escolher, tem a borda do lado direito, que você pode colocar preta. Tem a parte de baixo, você pode escolher também o formato e vai ficar de boa. Uma pequena prévia aqui para você assistir, e você assiste ali na telinha como você quer colocar o seu efeito. O que eu utilizei foi esse aqui, que ficou muito da hora, mas você pode utilizar qualquer um desses aqui, e tá fácil de baixar na loja, beleza? E colocar nos seus vídeos. Coloquei esse aqui, então vai ficar com ele. E depois de ter feito isso, não se esqueça de colocar em vídeo todo, tá pessoal? Até o final da timeline. E uma outra dica, ó, aqui. Uma outra dica que você pode colocar também no seu vídeo para ficar com um efeito muito maior de cinema: vá aqui na ferramenta dentada, vá aqui em vídeo, ative vídeo fade in e coloque em 75 segundos. Coloque em 75 segundos. Ative vídeo fade out e coloque em 75 também. Vai criar um efeito maior de abertura, ó, vai ficar assim. E vai abrir como efeito cinema realmente. E agora é só a gente assistir quando criar o efeito da transição, vocês vão ver. Vou dar um pequeno pause aqui, e aqui no final ele vai terminar com o efeito cinematográfico cinema. Beleza? E é só você fazer isso em todos os seus vídeos. Se você quiser cortar, corte para ficar menor os seus efeitos e colocar um do lado dos outros vídeos. Se você quiser salvar, é só ir lá em cima, na seta para cima, agora nesse Media Master aqui, e exportar em 30 fps de quadros HD 720. Então pessoal, se você gostou, não esqueça de deixar seu like, deixe o seu comentário, que é muito importante para adiantar nosso crescimento, e compartilhe em todas as redes sociais possíveis com seus amigos. Não se esqueça, passa lá também no nosso segundo canal para assistir as nossas prévias dos nossos vídeos. Eu vou ficando por aqui, vou deixando meu forte abraço a todos vocês, boas edições e até o nosso próximo vídeo. Valeu!